Tio. Só olhando. Tá bom, tá só olhando, só olhando. Você faz assim, ó. Esse tá por baixo, ó. Então você vai pôr por cima, por baixo, ó. Por cima, aqui, esse tá por baixo, né? Aqui tá por cima, então agora esse vai ficar por baixo, ó. Aqui ficou errado, ó. Os dois por baixo, mas depois eu conserto. Ó. Aqui por baixo, ó, eu forrei com um saco de ração para não vazar a terra, viu? Eu furei bem o saco plástico, que coloquei os arames, ó, e furei bem o saco plástico para a água não ficar presa dentro do pneu. Toda a água vai escoar, olha. Você vê que tá pingando aqui, ó. Olha só, então vamos lá em cima ver. Legal, ó. Olha só como tá bonitão aqui, os dois aqui, ó. Esse aqui é um, esse aqui é o outro, eu dividi. Esse aqui é outro que eu comprei, tomate grande. Aquele lá também, ó. E ele tem outro, então são bastante pé de tomate aqui, ó. Então fica assim, ó. Olha que legal aí, ó. Agora aqui, após alguns dias, vamos ver como é que está o nosso pé de tomate. Olha só, que legal aqui, ó. Vou aguar aqui, ó. Jogar uma águazinha para irrigar legal, ó. Olha só que lindo aí, ó. Olha só, meus amigos. Após 25 dias que a gente plantamos aqui, esse aqui tem algumas tomatinhas pequenininhas, ó. Uma já meia grandinha aqui em cima. E aqui, ó, tem bastante tomatinha novinha aqui, ó. Vou virar pro outro lado, ó, pra vocês verem. Olha só, minha gente, como é que está. Aqui os três que eu comprei são outro tipo de tomate. Eles já estão com essas tomatinhas aqui, ó. Aqui é as tomate cereja. Então assim, ó, com bastante pequenininha aqui, ó. Dentro da rama tem bastante ali. Aqui eu comprei três pés de muda da tomate normal para plantar aqui. Aí tem um aqui desse lado e o outro ali, ó. Olha como carregou ali, ó. Olha só que lindo, gente. Olha que maravilha aqui, ó. Olha essa tomate aqui, ó. Olha só que linda aí. Essa aqui é tomate cereja, ó. Olha aí, ó. Olha como está carregada, gente, aqui. Olha só que beleza aí, ó. Gente, isso é maravilhosa, né? Então, essa aqui, ó, é a tomate cereja, ó. Já tirei bastante. Aqui, como eu falei, a folhinha do tomate, ela queimou bastante. Aqui, ó, nós temos aqui essa tomate aqui, ó. Essa aqui é a tomate que eu comprei. Eu comprei nas caixas de ração, vende aqui, ó, as tomates. Essa folhinha aqui, ó, queimou bastante, ó. Eu não sei se é assim mesmo, mas eu creio que pode ter sido o adubo industrializado. Então aqui, ó, essa tomate aqui é tomate normal. Deu aqui umas tomates maiores, ela também carregou. E aqui são as tomates cereja.
Eu peguei, minha gente, e comprei 3 mudas de tomate normal. Aqui temos outras aqui, ó. Aqui lugares carrega bastante, aí, ó. Tomate cereja carregou bastante. O único problema é a folha. Em algum lugar, essa folha queimou aqui, ó. Olha só que como é que ficou. Alguns lugares não queimou, mas em outros lugares a folha veio queimar, ó. Olha só, que tinha que estar verdinha assim, ó. Olha como é lindo aqui, ó. Aqui tem um besourinho, mas uma joaninha aqui, ó. Aqui, aí, ó. Inseto normal. Isso aqui é só lavar bem lavadinha essa tomate. Isso aqui, ó, dá uma salada. Essa tomate aqui, cereja, ela é muito gostosa, gente. Maravilha, muito boa mesmo. Ela é pequenininha, mas é muito saborosa. Olha que linda aí, ó, meu pé de tomate. Maravilha, né, ó? Aqui de outro ângulo. Olha só, gente, que bacana. Que pena que a folhinha dela secou tudo aí, ó. Mas ficou bacana aí, ó. Alguns lugares não secou não, mas outro secou aí, ó. Olha só que maravilha. Vamos colher? Olha só que legal, ó. Então eu vou colher aqui, ó. Estão bem madurinhas. Eu não sei, gente, a folha caiu. Eu não sei se foi porque eu coloquei adubo industrializado, né? Eu uso só adubo de esterco de vaca. Porém, dessa vez, eu coloquei aqui adubo industrializado, né? Não sei se eu coloquei muito. E a folha queimou, gente, ó. Olha só que legal aqui, ó. Bacana, queimou a folha. Eu vou colher aqui. Estão bem madurinhas, estão caindo algumas. Isso aqui é tomate cereja. Essa aqui é tomate normal. Essa tomate aqui eu comprei na caixa de ração que ele vende as mudinhas. Comprei 3 mudas. E essa tomate cereja aqui foi uma colega da minha esposa que doou pra ela. Tinha lá demais. Olha, ó. Carrega muito, só que é miudinha, né? Por isso que o nome é tomate cereja. E o galo, gente, quando eu começo a gravar vídeo, que eu começo a falar, ele começa a cantar e em vez de quando tá se animando. Olha só, gente, muita mesmo. Se fosse graúda, né? Porque é pequenininha, mas carrega demais. A minha esposa perguntou qual lá os tomates, porque tá caindo tudo. Você tá muito madurinha já. Se você não colher, olha só, gente. Que legal. Olha o tanto já aqui, ó. Um montão aqui, ó. Já enchi aqui uma bacia aqui, ó. Olha. Vamos focalizar pra cá. Olha só. Deve ter aqui umas 50 tomatinhas ou mais. Muita mesmo. Eu não cheguei a provar delas não. Só sei que minha esposa falou que é muito saborosa essa tomatinha cereja. É uma delícia, né? Outro dia eu tirei umas. Essa aqui, gente, já é a segunda colheita. É porque a outra eu não mostrei. Quer dizer, a outra quem colheu foi a minha esposa. Eu não estava em casa. Ela colheu. Bem menos, mas colheu. Essa aqui vai dar mais, né? Então, vamos deixar o seu like. Forte abraço para vocês, né? Vão aí compartilhando nossos vídeos. O canal está crescendo. Chegou aí a mais de 30 mil inscritos. Muitas pessoas vieram do canal José Maria Lima, eu agradeço. Aqui lá no canal eu estou pondo algum vídeo de escada, para ver se o vídeo dá uma pequena andadinha. O canal, né? Porque o canal tá meio que parado, eu toquei aqui no tripé. O canal está um pouco parado, eu coloquei um vídeo de escada, para ver se dá uma andadinha. Para mim chegar a 100 mil, mas esse canal aqui é mais canal para o dia a dia, né? Não é canal de construção, não. Construção é o Zé Maria Lima.
Aqui em cima também temos bastante. Depois eu vou renovar, vou tirar aqui esse pé aqui e vou plantar uns novos. Aí eu vou plantar só com esterco de vaca para ver se foi o adubo que ocasionou das folhas vinha cair aí, deu uma queimadinha nas folhas. Não sei se é assim mesmo, né? Mas aqui desse lado tem algumas ainda, que é a três pés, né? Tirei do outro lado. Faltou aqui, essa aqui é as tomate grande, ó, que eu comprei. Não é cereja não. Olha aí, ó. Legal. Ali tem, tem mais algumas aqui, ó. Ainda. Tem algumas que já tá, já estão maduras demais, gente. Já é pra mim ter que tirar. São aqui, ó. Começaram a cair, ó. Eu vou jogar aqui para elas nascerem. Essas que estão muito maduras eu vou replantar. Vou pegar as sementes e vou plantar para mim. Plantar em outro lugar. Prontinho. Legal demais. Tem essas 50 pés desses. Aí veja bem. Você já imaginou se eu tivesse um local para me plantar bastante pé? Aqui eu não tinha local. Peguei e coloquei esse pneu em cima da coluna, ó, e a gente conseguiu isso aqui, ó. Aí, ó. Tivesse um local de bastante, um local grande, né, para plantar, aí, ó. Olha, essa aqui é cereja. Tem algumas que já estão sido assim muito madura, né? Até que o da paz galinha, a semente vou tirar até aqui, ó. Chegar a minha esposa vai fazer a festa, ó. Então, gente, um forte abraço aí pra vocês e vamos que vamos, né? É isso aí, minha gente. Aqui é o canal Hobby do Zé. Um forte abraço, até o próximo vídeo. Fiquem todos com Deus e vamos que vamos. Passamos aí dos 30 mil inscritos. Um abração. E é isso aí. Todos fiquem na paz de Deus. E até o próximo vídeo. Tchau, minha gente.